De volta ao campo, olha aí. Parece Brasil e Paraguai em campo. Olha aí, não é o Cabanhas? É sim, só que esse é meia do Grêmio São Carlense. Apesar de ser filho de chileno, tem essa semelhança e pelo futebol que é bem parecido. Eu também fui jogar lá fora na Espanha e como é muito conhecido o Cabanhas lá fora, me puseram esse apelido. E eu gostei e tomei conta também.